Deixa eu ver, Valdecir, testando aqui, ó. Surgiu o Kill Instinct. Ó, funcionando belezinha, né? Testar esse teste aqui. Ele acompanha a caixa locadora com os manuais e o panfleto aqui dentro. Tá aí, ó. Testando, ó. Aqui só pra ver que o jogo tá funcionando. Ok? Valeu, um abraço.